Aqui já na Baixa Grande, as moedas diferentes. Pode chamar, saindo. Hoje eu canto inspirado. Cada um divulga o nome. Na fazenda Baixa Grande, ao lado do curral do gado. Zé Fernando a meu lado. Tenho prazer, tenho alegria. Se acordou logo cedo. Você e sua família não pode se embriagar. Vim trazer minha alegria no festival de Ribão. Zé Fernando, um bom vaqueiro, esse homem bom no Ribão. Ó, pois, Francia é de dogs, ó, diferente. Fazenda Juazeiro, obrigado pela atenção. Oi, Rodarinho, um cidadão, pessoa que vale 100. Dá obrigado para o povo que lhe quer bem. Eu digo que não me calo, tá os dois curral de gado, que essas pessoas te bem. Show! Oh, vamos mexer no xerê.